Bom dia, inscritos no canal. Ajoki Konema aqui, mais um vídeo para falar sobre Civic, né? Eu estou aqui com um Civic G10, é um modelo Sport ano 2017, né? É o carro que eu estou usando no momento para trabalhar. E na véspera do Natal, eu estou aqui para falar um pouco dos problemas que eu tive com o carro, né? Nesse mês de novembro apareceu um barulho muito ruim na suspensão dianteira, né? Um barulho muito forte aqui da suspensão. Levei para uma empresa que sempre cuida do meu carro. Ele tinha aí um barulho que ao passar por lombada dava um barulho seco, né? Então lógico, a gente logo foi para suspensão, para amortecedor, bandeja, barra estabilizadora, bieleta, né? Deixei lá, eles trocaram para mim essas peças, como eu falei para vocês, e testamos o carro. O barulho diminuiu e na verdade o barulho não sumiu, né? Apenas diminuiu. Com isso nós fizemos aí uma nova tentativa, desmontamos, trocamos amortecedores, achamos uma bucha da barra estabilizadora que estava com folga, foi trocada, mas o barulho persistiu. Ficamos aí batendo cabeça por algum tempo, né? Deram a opção também de fazer uma internação do carro, deixar o carro aí parado alguns dias, né? Numa oficina especializada. Mas aí eu estava precisando do carro, insisti que faria depois, né? E nesses dias, né, fiquei quase 3 semanas antes de voltar para fazer essa troca definitiva, essa verificação definitiva. E eu notei que cada vez que passava pela lombada, o barulho era específico da lombada, né? Na lombada tinha um barulho. E eu perguntei para a pessoa que fez o conserto, né, a troca das peças: vocês verificaram as molas? Sim, trocamos as molas estão boas, as molas não são um problema, né? E como eles são especialistas, eu acabei aceitando esse primeiro relato deles. E voltando lá, eu tive um clique, né? E perguntei: vamos verificar a mola de novo, vamos dar uma olhada na mola de novo. E aí, ao desmontarem o sistema, né, a suspensão dianteira do lado direito do passageiro, onde o barulho vinha, e o que o cara encontrou? A bandeja, a mola, ela tem uma acomodação embaixo e em cima para que essa mola se encaixe, né? Então, não sei se vocês conseguem ver, existe uma parte de cima e embaixo, e essa peça estava trincada, estava quebrada, e a mola, cada vez que ela era forçada ao passar pela lombada, ela fazia um barulho desse tipo oco, né? Então fizemos a troca dessa peça que estava trincada, e olha lá, o barulho sumiu, e realmente eu estou agora com zero problema de suspensão, né? Aproveitando aqui, mostrando para vocês o pneu que eu utilizo, né? É um Bridgestone, é o 225 45 aro 17. O original é mais estreito, né? 215 50 17. Então, para aqueles que perguntam, né, como é que fica o 225 45 17, ele tem um bom acabamento, não fica feio, né? Ele tem essa tala maior, fica mais esportivo, a altura é a mesma, né? Não muda tanto. Então, quem pensa em fazer essa substituição do pneu original pelo 225 45 17, tá aí essa beleza que é a roda 17 do Civic G10, ok? Espero que goste do vídeo aí, se inscreva no canal, dê um like para a gente continuar postando vídeos para vocês aí. Feliz Natal e um bom ano para todo mundo.